Descontou mais um ponto do Vanderlei. Outra cabeçada no Popó. São 3 pontos a menos. Não tem limite de pontos que pode tirar, não tem limite de quedas também, né? De knockdowns no round. E é isso, fim de papo. Fim de papo, foi pra conta, a vitória é do